eu vim gravar pra vocês um vídeo muito pedido por aqui, que são os itens que eu mais usei nos primeiros meses do bebê, no caso da Alice. Então eu vim gravar pra vocês hoje, como vocês me pediram, tô aqui pra fazer a vontade de vocês, entendeu? Tá aqui a Juju aqui falando sobre os produtinhos que a Alice mais usou nesses primeiros meses dela, né? Ela já tá o quê? Com 3, quase 4 meses. E já dá pra saber mais ou menos o que que é essencial, o que que é baboseira. Então eu vou gravar um vídeo separadinho do que é besteira, do que não é legal você investir seu suado dinheirinho, não. Então fica ligadinho aqui no canal. Esse de hoje é o que vale a pena você gastar. Tirar o money do bolso, deixar de ser mão de vaca, abrir a mão e gastar, minha arma, tá? Então vamos lá. E antes de começar o vídeo, não vai começar sem antes me acompanhar em todas as redes sociais, principalmente lá no Instagram, @curiosaju, vai estar aqui embaixo para você não esquecer, memorizar e lembrar. Me segue por lá, que lá tem fotinho todo dia e stories em tempo real, tá bom? Então, agora vamos começar o vídeo. Então, bora começar o vídeo, vamos começar a falar sobre o que eu gostei. Então, falando em gostei, já clicando logo no gostei aí no vídeo, que é pra gente já começar bem o vídeo. Vou começar com uma coisa que é essencial, vale a pena você ter tipo 50 milhões. Não, não isso tudo. Não isso tudo, né? Mas ter bastante, porque a criança usa muito, a criança caga muito, a criança suja muito. Então, são bodies. Aqui está, bodies assim, sabe? Abotoadinho, isso é um body. Só que isso aqui é um body de menina. Ainda vou dar um plus. Se você for mãe de menina, assim como eu, vale a pena esses bodies aqui, que é tipo vestidinho, entendeu? É body vestido. Ele é um body fechadinho. E aqui é o vestidinho por cima, porque aí você fica enfeitadinha. Então, body, seja menino ou menina, vale a pena, porque é o tipo de roupa que a criança mais usa nos primeiros meses. É a coisa mais fácil do mundo, você só desabotoar e trocar e você só empurrar a criança, tá? Dê preferência a bodies, não é como esse aqui, que tem uma dobrinha aqui para poder entrar melhor por baixo, porque às vezes quando suja não dá para você tirar pela cabeça. E se for menina, não esquece de investir nesses que são vestidinhos, tá? Segunda coisa, pode parecer meio antiga, mas assim, hoje em dia existem outras coisas, mas eu quero dizer mais ou menos em geral o que que é. Peraí, vou explicar. Fralda de pano. A Alice ganhou bastante, todas as fraldas ela ganhou de pano, mas eu quero dizer assim, em geral, fralda de pano, pano de boca ou toalhinha, o que for da sua preferência. Porque a criança precisa muito. Fralda, eu digo, porque toalhinha e pano de boca não dá para forrar nada, e fralda dá. Então você. Fralda é barato, né, gente? Você compra um pacote com várias fraldas, manda alguém bordar, não é uma coisa cara. Então, fralda vale super a pena, porque você pode forrar um carrinho, você pode forrar um bebê conforto, você vai trocar ela num shopping, não quer botar em cima do trocador, além de você ter aquele trocador portátil, né? Não quer botar em cima do trocador que tem lá, você bota a sua fraldinha, serve pra limpar a boca, serve pra cobrir se tiver um ventinho meio fraco, não tiver meio forte. Então, fraldinha vale a pena. Outra coisa que eu não botei aqui, mas que é nesse mesmo ritmo aqui, são toalhas fralda. Porque a criança também suja bastante. No comecinho tem que usar toalha fralda. Não pode ser que a toalha é muito grossa, felpuda. Então, toalha fralda também vale a pena, porque a Alice acontece uns desastres com ela. Quando eu estou indo para o banho ou quando eu estou voltando, às vezes ela resolve fazer cocô ou fazer xixi na toalha fralda. Então, é importante ter bastante, porque se uma tiver suja, você tem aquelas outras opções. E se ela sujar 5 dias seguidos, como ela já fez na minha vida, ela vai ter fralda, toalha ainda. Eu acho lindo o sapatinho pequenininho pra menininha, bonitinho. Comprei pra Alice, mas sapatinho não vale a pena. Invista em meias. A criança pequena só vai usar meia, ela não vai usar sapato. Gente, o sapato vai sair do pé, o sapato não vai caber, o sapato não é legal. Invista em meinha. Pra Alice, eu comprei muita meinha dessa aqui no AliExpress, ó. De bichinho em cima. Então ela saía com essas aqui e parecia um sapatinho. Elas são antiderrapante. Não que o bebê vá precisar, porque não anda, né? Nem gatinha, nem nada. Mas também é legal. Eu investi muito nessas aqui de bichinho em cima, ou de lacinho em cima. Sempre com algum enfeite, porque fica a cara de sapatinho e ela não precisa usar sapato. Só sair com a meinha. Pra menina agora, vou dar uma dica logo aqui de menina.
a Alice nasceu muito cabeluda. Então, eu prefiro usar esses lacinhos assim, ó, com pregadores, tá vendo? Que vem esse pregadorzinho pra prender no cabelo dela. Porque esses lacinhos, tipo tiara, ela tira do cabelo e escorrega na cabeça dela porque ela tem muito cabelo. Então, se sua bebê for carequinha, eu acho que essa aqui vale a pena. Mas, se sua bebê for cabeluda como a minha, vale a pena esses aqui de pregadorzinho. E esse pregador não machuca ela de forma alguma, tá, gente? Fala agora sobre pomada. Pomada, sim, é importante, tá, gente? É importante. Talco nem tanto, tá? Que hoje em dia nem usa tanto. Mas pomada é muito importante. Eu comprei mais ou menos uns três ou quatro tipos de pomada. E as duas que eu mais usei foram essas daqui, porque o médico me indicou. Essa aqui é a Decitin, tanto que já acabou. Eu guardei a embalagem só pra mostrar pra vocês. A Decitin, que ela é da Johnson & Johnson, e tem essa aqui. Só que ela é cara, tá? Vou deixar bem claro aqui pra vocês. Ela é cara, eu acho que ela é R$ 16. Agora, essa daqui é vida, tá? Baby Med, grave esse nome, Baby Med, tá? Essa daqui custa R$ 8. Eu comprei uma caixa que vem três pelo valor dessa daqui, que é um só. Então, fica a dica. Por que que eu tô indicando essas duas aqui? Porque as fezes do bebê, isso o pediatra que me explicou, as fezes do bebê, elas são muito ácidas e isso deixa o bumbumzinho do bebê assado. Então, a Alice estava com o bumbumzinho bem assado quando eu tava usando a outra pomada, que é a Bepantol e aquela Hipogloss. Bepantol e Hipogloss só tem cremosidade. Eu até preferia, eu falei pro médico, nossa, eu preferia elas porque na hora que você passa, elas somem na pele. E essas aqui não, elas ficam muito branca. Ele falou, erradíssimo. A pomada tem que ficar branca. Essa que fica branca é melhor. Por quê? Essas duas aqui contêm óxido de zinco. A pomada, para proteger a assadura do bebê, quando é pequenininho e as fezes são muito ácidas e só mama no peito, precisa ter óxido de zinco. Então, essas duas aqui contêm. Pode ter outras também que tem, né? Mas que eu uso mais são essas aqui mesmo. Continuando ainda nos itens mais usados nos primeiros meses, vamos falar sobre o quê? Fralda. Eu trouxe dois modelos aqui porque foram as duas que eu ganhei no chá de fraldas da Alice. Eu tenho fralda até hoje, vou ter por um bom tempinho. Eu pedi Pampers e Turma da Mônica, né? Que é Hugs, né? Eu prefiro, particularmente, eu, Juliana, tá? Não tô falando que você tem que usar determinada marca. Como eu disse, eu também não tô ganhando de marca nenhuma. Eu prefiro a Pampers. Por quê? Eu vou mostrar pra vocês. A Pampers, eu não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo. Sei lá, ela é mais molinha. Só de você ver aqui, ela já é mais maleável. Agora, olha essa daqui, como que ela é mais dura. Ó. Essa aqui é a Turma da Mônica. Eu acho ela mais durinha. E até a abertura da outra aqui, eu acho que ela envolve mais o bebê na hora de botar assim. E essa daqui eu acho que não envolve tanto. Não sei. Eu tenho essa impressão. Não é preconceito, não é querendo estipular marca, não é querendo falar nada. Mas eu prefiro a Pampers porque eu acho ela mais molinha de manusear, sabe? Eu creio que o bebê goste mais de uma coisa mais molinha, sabe? Porque fralda deve incomodar. Eu acho que fralda deve ser tipo absorvente, né? Quando a gente tá menstruada. Deve incomodar pra caramba. Outra coisa que eu usei bastante também foi isso aqui, ó. Bolsa térmica. Vale a pena investir. Isso aqui é muito barato. Custa 10 a R$ 15 na farmácia. Essa daqui, ó, é bolsa térmica em gel. A Alice, como eu contei pra vocês em alguns vídeos, nos vlogs e alguns vídeos falando dela. Ela teve muita cólica quando ela foi bebê. Ela teve cólica a partir do sexto dia de vida, então a gente sofreu com isso. E essa bolsa aqui ajudava muito. Na hora que ela começava a chorar de cólica, a gente já falava: bota a bolsa no fogo. A gente esquentava a água e bota essa bolsa dentro. Depois que a água ferve, você desliga, bota a bolsa dentro e deixa ali 5 minutinhos. Aí ela fica quentinha. Se você quiser que ela fique fria, só botar no congelador por um tempinho. Não esquecer lá, hein? Pelo amor de Deus, não estraga. Botar na geladeira ou no congelador. Então, ela é uma bolsa térmica que pode ser quente ou frio e vale muito, muito a pena, tá? Não só pro bebê, mas pra família inteira. Se tiver algum acidente, alguém se machucar, sentir alguma dor muscular, qualquer coisa, usa, tá? Lenços umedecidos. Na verdade, eu queria trazer todas as marcas que eu usei aqui pra vocês, mas eu acabei jogando as embalagens fora. Eu vou falar sobre a minha preferida. Como a gente tá indicando coisas aqui, eu vou falar sobre a minha. Eu gosto mais dos lenços umedecidos da Johnson's. Eu cada mês uso. Esse daqui eu tô usando rosa,
Esse aqui é o pacotão com 96 rosa. E uso também esse daqui, que é Hora do Sono. Já usei o amarelinho, que é pra recém-nascido. Já usei um verdinho, que eu gosto muito do cheiro do verde. Adorei, mas já acabou. Então, são os quatro tipos que eu já usei da Johnson. O lenço umedecido da Turma da Mônica é bom, ele é molhadinho. Só que eu acho que na hora que a gente vai puxar, ele se desfaz muito rápido. Então, na correria, na hora de trocar a fralda, na hora de você puxar um lenço atrás do outro, ele gruda um no outro e fica se desfazendo, rasga fácil. Não gostei tanto. O da Granada eu gostei, mas eu achei mais seco. E qual foi o outro que eu usei? Eu acho que eu usei esses três. O da Granado, o da Turma da Mônica e esse da John. Por último, duas coisas de limpeza. É sabonete. Eu usei muito esse daqui, ó. Dá pra ver, ó. Tá no final. Criança não pode passar muito cheiro. E esse daqui, ele não tem um cheiro muito, muito, muito suave. Vocês não têm noção. É muito, muito fraquinho. Mas tem cheirinho de bebê, assim, sabe? Bem longe. E eu usei muito esse. Sempre me indicaram. Eu vi em vídeos. Esse daqui é da Granado. É de glicerina, ele é hipoalergênico, ele é a base, tem base vegetal. Ele é bom também por causa desse material aqui, ó, ele tem um pump. A gente dando banho sozinho, a gente bota em cima da banheira e pode apertar esse troço aqui, ó, sozinho e ensaboar a criança. Se for aqueles outros de pegar, ou se não sabonete de coisa assim, de pegar e de esfregar na criança, vai ser muito mais complicado. Então invista nesse daqui, vale a pena esse daqui. Tem um cheirinho agradável, faz bem pra pele da criança. A Alice não deu alergia. É cheirosinho e é muito mais fácil de manusear, tá? E por fim de produtinho aqui, álcool gel. Tá vendo que já tá no final também, né? Ó, eu comprei mais um que tá ali guardado no guarda-roupa. Eu não sou a louca de, tipo, da limpeza, de falar pras pessoas, nossa, não encosta na minha filha sem antes passar álcool gel na mão. Nunca fui assim desde o momento que ela estava no hospital, que ela nasceu. Eu sempre deixei assim, pela cabeça, bom senso das pessoas terem essa noção de que tem que estar com a mão limpa para pegar um bebê, né? Mas, né, se a pessoa não tivesse essa noção, é óbvio que eu iria falar. Mas graças a Deus eu fui cercada de pessoas boas, né? Que tiveram essa noçãozinha. Então a gente usou bastante álcool gel. Serve pra, também para depois da troca da fralda você limpar a mão. Serve para você limpar aqui, higienizar o trocador, tudo isso. Então álcool gel também é super legal de ter, tá? Agora eu vou falar sobre duas coisas que não estão aqui, que não dá pra eu segurar, mas que vale a pena. Primeiro, eu quero falar sobre o bercinho portátil da Alice. Se você quiser investir numa babá eletrônica e deixar aqui no quarto, você fica lá sim. Mas assim, eu achei muito mais fácil, na minha opinião, botar o bercinho portátil no meu quarto e ela dormir lá no meu quarto comigo, porque ele cabe em qualquer lugar. Eu levava ele pra sala, levava ele pra cozinha, levava ele pra varanda, levava pra tudo quanto é canto esse bercinho. Porque onde eu estivesse, eu ouviria ela chorando e eu poderia fazer as minhas coisas, não ficaria tão presa. E a última coisa que eu vou falar pra vocês é a cadeirinha de descanso da Alice. Muita gente me pergunta nos vídeos onde eu comprei e tudo mais. Eu comprei ela no site da Ricardo Eletro. Ela não é do AliExpress, como muita gente me perguntou. Então a cadeirinha vale super a pena. Ela fica sentada na cadeirinha quando eu tenho que fazer comida, quando eu tô no computador editando vídeo, quando eu tô fazendo qualquer coisa, até quando eu tô na televisão, tomando café, tudo isso, ela tá sentada na cadeirinha dela. A cadeirinha vibra, balança e tem uns bichinhos pra brincar. Então vale a pena pra distrair a criança, porque a partir do segundo mês a criança já começa a prestar atenção nas coisas, fica enjoada de ficar só deitada no berço. Então ter uma coisinha a mais pra ela interagir vale a pena e faz até bem pro desenvolvimento dela, tá? Esses foram os essenciais, na minha opinião, na minha casa e para minha filha. Então, como eu disse, meu, porque eu sei que cada pessoa tem uma necessidade, tem uns essenciais e tem umas coisas favoritas. Então, esses foram os nossos favoritos, meu, né, da Alice nos primeiros meses. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo nos comentários que eu vou amar responder o seu comentário. Esse vídeo ficou um pouco comprido, mas é porque tinha muita coisa pra falar, tá bom? Então, não esquece de clicar em gostei, me acompanhar em todas as redes sociais. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!